No âmbito do projeto NutriAge, pretende-se contribuir para um envelhecimento saudável através da avaliação e desenvolvimento de estratégias nutricionais baseadas na dieta atlântica, que pretende otimizar o estado nutricional, a função cognitiva funcional de idosos através da alimentação e da nutrição. Esta dieta atlântica, um padrão alimentar característico da região norte de Portugal e da Galiza, que pela sua localização geográfica e pelas condições climatéricas a que está sujeito, se caracteriza por elevado consumo de pescado, um consumo frequente de carnes vermelhas e produtos lácteos, privilegia os cereais pouco refinados e o consumo de produtos hortícolas, frescos, locais e da época. O NutriAge é um projeto transfronteiriço que, além da Escola Superior de Biotecnologia, envolve também outras instituições universitárias e parceiros empresariais. Envolve também a Santa Casa de Misericórdia do Porto, uma vez que os idosos que estão a ser estudados são idosos institucionalizados.